Noite mágica, mais do que especial para a gente aqui. Hoje, o Galpão Z28 apresenta o projeto mais sofisticado, mais rico em detalhes da história da nossa oficina. Senhores, eu orgulhosamente vos apresento o Fênix, o super quinta geração do Galpão Z28. O dono desse carro é que nem a gente, nem curte Camaro. Ele só tem todos. Um primeira, um segunda, um terceira, um quarta, um quinta e um sexta. Detalhe, esse, o Fênix, foi o último a chegar em casa, completar o álbum e fechar a coleção. Tá, beleza, mas o que a gente comprou e chegou aqui foi um Camaro SS 2014 fase 2 vermelho, lindo, de 8 mil quilômetros, mas original. Aqui é uma casa de preparação e customização. Nunca vai ficar nesse solo um carro nesse formato decadente. Alto, roda cromada, pneuzinho estreito. Não, não, não. Já começou no primeiro dia a bateria de upgrade mecânico e estético. Pacote Z700, rápido e claro. Supercharger com escape, calibração fina e praticamente 700 cavalos de cara. Beleza, satisfazia. Mas o look não podia continuar original de forma nenhuma. Nesse mesmo instante chegaram splitter de 1LE, saias de ZL1, difusor traseiro de ZL1 para as quatro ponteiras, aerofólio preto, capô preto, jogo de coil over para deixar o carro com muito mais chão e look mais agressivo com a carroceria mais baixa. E claro, as rodas do ZL1 montadas nos pneus Nitto, que já é meio que clichê da casa. E o golpe de misericórdia ficou para o conjunto ótico e o kit Rally Sport, o kit RS. No Fênix a gente montou os faróis do pacote RS, as lanternas traseiras que são maravilhosas e uma coisa que pouca gente percebe e faz toda a diferença. Aqui foi instalada a grade do Rally Sport sem emblema, com a sua pestana que faz a volta na frente inteira, que originalmente é cromada, e aqui está pintado em preto acetinado para fechar, ornar com as cores, com o padrão visual de toda a receita do carro. Beleza, projeto 165 Fênix, hashtag pronto. Você viu o vídeo dele no canal naquela época? Claro que não, a gente não fez. Por quê? Porque eu sabia que viria muito mais por aí. O carro ficou lindo demais. Bom demais para andar, 670 cavalos, não tampou nem o buraco do dente do Riva. Eu sabia que viria chumbo grosso, muito mais coisa por aí. E eu acertei, agora começa o projeto de verdade. O motor L99 original do carro e o blower Edelbrock de 2.3 litros saem. A gente desmonta tudo e só reaproveita o bloco. Entraram um Rotating Assembly Stroker novo com vida brequim de aço 4340, bielas de aço 4340, pistões em alumínio 2618, tudo forjado, aumentando a cilindrada do carro de 6.2 para aproximadamente 6.9. Também foram eliminados o VVT e o Displacement On Demand, aquele sistema que desabilita 4 cilindros para economizar combustível. É tudo que a gente não quer. Entrou um comando Texas Speed estágio 3 próprio para Supercharger, a aplicação desejada, e um par de cabeçotes PRC, uma opção fantástica disponível no mercado. Nesse ponto a gente tem o short block montado, finalizado, mas não é só isso. Fizemos o upgrade de todas as polias originais de 6 baias para 10, com um damper de 14% overdrive, ou seja, a correia roda 14% a mais, girando mais o head unit novo, que agora é um Whipple 2.9 litros, um dos melhores supercharger roots que o dinheiro pode comprar. Sistema realmente fantástico, usando a polia de 2.7 polegadas, que também é a menor
que a gente tem disponível para esse sistema. Junto com ele vieram um throttlebody Nick Williams de 4 polegadas preto para não destoar do look do carro, um intake Rotofab todo em 4 polegadas e todos os upgrades menores para fazer com que esse sistema funcione em harmonia, em perfeito equilíbrio. Uma área que mereceu muita atenção da gente nesse projeto foi a administração do calor, certo? O Fênix não anda na gasolina, ele anda no E85, o que deixa o motor muito menos quente. O escape é inteiro enrolado em mantas térmicas de titânio, o que solta bem menos calor no cofre. Até o Supercharger Roots tem um dispositivo dedicado vinculado ao ar-condicionado, chamado Killer Chiller, que mantém a sua água do reservatório o mais fria possível. Às vezes, chega a ficar até em 7, 8 graus, com o reservatório suando, pingando. O radiador de água, papel principal nessa história toda, é um DeWitt com um par de ventoinhas de uso militar. O Fênix não passa de 90 graus nunca na água e para chegar em 95 no óleo tem que apanhar muito. Eu acho que eu nunca vi. Mesmo em dia de prova, fazendo uma, duas, três, quatro puxadas num calor terrível. É um sistema muito consistente, muito estável. E para finalizar o pacote de engenhocas Master Plus do Fênix, vamos falar da linha de combustível. Aqui a gente usa uma bomba 4 Innovations tripla, com 3 refis, onde o primeiro é ligado na ligação original do carro, o segundo e o terceiro só entram quando o supercharger carrega mais de 8 PSIs, ou seja, elas não ficam ligadas o tempo inteiro desnecessariamente, só funcionam sob demanda para não deixar faltar vazão e pressão. Aqui na frente, um dosador Aeromotive, também com todas as portas muito grandes, linhas de aeroquip preto com conexão preta billet na ida, na volta, na flauta e em tudo que tem direito, com bicos ID 1300. Quer dizer, o que existe de melhor em sistema de combustível a gente tem aqui no cofre desse carro. Fechando a receita de mecânica, a gente trocou os long tubes montados naquela primeira receita por um par de canos primários de 1/7/8 ao invés do 1/3/4 que tinha antes. E o catback, que era de 2 polegadas 3/4, agora é de 3, equalizando o sistema todo para o padrão da potência que a gente vai usar. É isso, ufa, acabou. A mecânica, pelo menos. Tá, mas acabou? Você deve estar se perguntando aí, né? Mas espera aí, o Dema está apresentando um carro sem nitro? Esse carro não tem nitro? Claro que tem, né? Eu deixei para o final. O Fênix usa um sistema de nitro espetacular. Começando pela garrafa, que é das grandes, de 15 libras, montadas num suporte billet lindo, já com um aquecedor integrado, presos num suporte da Nitros Outlet próprio para Camaro quinta geração, onde você solta 2 borboletas e a mangueira da garrafa, claro, e tira o conjunto inteiro praticamente sem precisar de nenhuma ferramenta. A garrafa já tem integrada nela o sensor do instrumento da cabine para monitoramento de pressão e o sensor de segurança do aquecedor. Atingiu os 1000 PSI desejados, o sensor desativa o aquecedor e mantém ela sempre nessa pressão. O sistema de nitro do Fênix não compartilha o combustível do motor. Ele tem um tanque próprio, dedicado, que fica também aqui no porta-malas, com uma bomba interna DeWitt, um dosador Aeromotive e o principal, um sensor de pressão de combustível que, se detectar que a gasolina acabou, ele corta o sistema de nitro e não deixa que o motor injete o gás sem o combustível, causando dano e acabando com a brincadeira. E para fechar com chave de ouro esse sistema fantástico que esse carro usa, além do teclado Nitros Outlet próprio para o Camaro quinta geração, a gente usa a controladora ProMax, que comanda tudo, absolutamente tudo do sistema. Vamos ligar ela e usar. Ligou a chave geral, armou o sistema, ProMax, conectar, sim, olha que bacana. Aqui no dash da ProMax a gente tem leitura de tudo que a gente quiser. No caso eu programei para velocidade, o carro está parado então a gente está em zero, TPS, que é posição do acelerador, né? Aqui a gente acelera e vê qual que é a posição do pedal e borboleta. Giro, pressão de combustível, que é aquele sensor que eu mostrei lá atrás, um tanquinho dedicado. Quer dizer, caiu essa pressão, a controladora desarma o sistema de nitro.
voltagem da bateria e, o mais legal, o setup do sistema. Vou mostrar bem brevemente. Aqui a gente diz aqui giro que eu quero que o sistema comece a entrar e aqui giro que eu quero que corte, para não correr o risco de um motor cortar giro por algum motivo aleatório e o nitro continuar injetando. Isso é fatal para o motor. Aqui no ramp setup eu escolho quando eu quero que comece a entrar e como. Então eu posso dizer para entrar bem pouquinho a partir dos 3.500 giros e daí quando chega aqui, ó, nos 4.800 começa a entrar mais até chegar na injeção de 100%, no caso aqui, por exemplo, a 5.800, liberando toda a potência do nitro. Ou até injetar antes, se você está seguro da tua giclagem e do que você está fazendo. Enfim, você tem todo o poder de controle do nitro, da segurança, da situação onde ele entra, na situação onde ele corta, direto na tela do computador. Toda a tecnologia de acionamento e principalmente segurança para você injetar o máximo que você puder, bem tranquilo. Instrumentação também é algo que merece muita importância. Não ficou por menos aqui no projeto do Fênix. Duas widebands, uma no instrumento de cima, medindo a bancada 1, a do lado do motorista, outra no instrumento de baixo, medindo a bancada do 2, lado do passageiro. Aqui a gente consegue ver a porcentagem de álcool no combustível. Nesse momento 83,5, perfeito, uma vez que o carro roda em E85, está muito próximo. Aqui é o vácuo do coletor de admissão, que quando acelera vira pressão positiva e você consegue ler a pressão que o supercharger está gerando. Outra coisa muito importante é a temperatura do combustível. Num dia muito quente, numa situação de estresse, se o combustível estiver muito quente, é melhor tirar o pé. A gente consegue ver isso aqui. E por último, aqui, a pressão da garrafa de nitro. A gente monitora para que sempre esteja por volta de 950 PSI, que é a pressão ideal. Não menos importante, um shift light, que a gente programa para o giro que a gente quiser. Atingir o giro, isso daqui acende amarelo bem forte, para que a gente veja intuitivamente, sem precisar direcionar o olho, e troque a marcha na borboleta, se for esse o caso. Tá bom, meu, chega, não aguento mais. E os números do carro, cadê? Beleza, vamos pro que interessa. Vamos lá no dyno. Parece brincadeira, mas não é. Além de lindo e zero quilômetro, o Fênix roda com 1.050 cavalos, ainda sem nitro, e 1.306 usando todas as armas. Números incríveis que impressionam pouco comparado ao tanto que o carro roda bem e igual ao original. 60, 100, 200. Ainda em fase de acerto e só com 1.183 cavalos, a gente encarou a prova de milha na Embraer, versão de 2019, e chegamos a um número impressionante de 319 km por hora, muito mais do que a expectativa para aquele momento. Já mais forte, com 1.269 cavalos, mas ainda em fase de acerto, a gente leva o Fênix para baste e chega a um número incrível de 280 km por hora em meia milha. É isso mesmo, 280 km por hora em meia milha e ainda não tinha a potência que tem hoje. Indo e voltando, rodando de todos, sem ocorrência nenhuma. Porque você sabe, não basta ser canhão.
tem que ser lindo e tem que funcionar como original, tem que ser confiável como original, tem que te dar prazer dirigir. Esse carro foi uma verdadeira experiência para nós aqui no Galpão. Riva, meu irmão, obrigado por ter deixado a gente participar deste sonho meu, deste sonho nosso. Fênix, mais um projeto que enche a gente de orgulho e faz com que eu diga o que eu mais gosto de falar em caráter especialíssimo hoje. Um Camaro de mais de 1.200 cavalos, que poderia ser de fábrica assim. É muito orgulho, não cabe no peito. Mas um super sonho entregue.